de entrar na universidade. Você nasceu em 47. 47. E você podia falar um pouco da sua família de origem e essa escolaridade antes da universidade, onde é que você estudou? Boa tarde a vocês. Eu sou do interior de São Paulo, uma cidade chamada Duartina, que fica no centro-oeste, perto de Bauru, a cidade maior de referência. Eu nasci em 1947, eu sou o terceiro de uma família de nove, duas irmãs primeiro, depois uma ossada para trás, cinco mulheres e quatro homens. Meu pai foi bancário a vida toda, a minha mãe dona de casa, e todos nós estudamos. Eu creio que, além do valor que eles dedicaram à educação, nós tivemos também um estímulo muito forte do meio religioso em que eles se inseriam, uma família presbiteriana. Eu mesmo me preparei boa parte da vida para ser um pastor presbiteriano e sou um cientista político. Eu estudei em dois tipos de escola. Estudei em escolas públicas nessa cidade pequena, que é Duartina, e no início dos anos 60 começou a se criar para a minha família um problema de não tinha mais escola no nível acima do ginásio. Né? Então, depois que a minha irmã mais velha foi estudar na casa de uma tia ali por perto, etc., o meu pai conseguiu uma transferência dentro do banco e nós nos mudamos para Itapira. Itapira é uma cidade montanhosa, na região mogiana, encostada no sul de Minas. E nós nos mudamos para Itapira em 1962, logo depois que o Brasil ganhou o título de futebol pela segunda vez, no Chile. E eu me lembro muito bem de uma cidade em festa, saudando o grande capitão Ederaldo Luiz Bellini, que levantou a taça em 58, e ele foi reserva do Mauro Ramos de Oliveira como zagueiro central em 62. E uma cidade que abriu, e o Bellini faleceu há uns dois meses. Essa cidade abriu para nós, na escola pública, uma perspectiva que nós não tínhamos até então de cidade pequena. Mas eu fui em seguida para um colégio presbiteriano em São Paulo, que se destinava a formar pessoas que iam trabalhar nas igrejas. Iam ser pastores, iam ser evangelistas e às vezes não iam exercer funções desse tipo, mas apenas estudar num bom colégio. Esse colégio foi criado no final da década de 20 por uma missão presbiteriana ligada ao Mackenzie, em São Paulo. Então, esse instituto se chamava Instituto José Manuel da Conceição. Ele tinha lá o colégio, o ginásio e o colegial, que era o clássico. E foi a primeira vez que eu tive uma experiência educacional bastante intensa. Primeiro, porque era um internato. E segundo, é porque havia um método de ensino meio parecido com algumas qualidades que eu vejo no ensino militar, como, por exemplo, estudo dirigido além das aulas, grupos que se reuniam ajudados por um professor, por um aluno ou por uma aluna mais avançado. Havia clubes por interesse, como o clube de inglês, o clube de literatura com tal nome, outros clubes, e havia uma prática esportiva muito grande. E, ao mesmo tempo, nós éramos treinados para as funções de pastor. Dessa experiência eu guardo recordações muito boas que me ajudaram muito para a vida. Aí eu concluí em Itapira o colegial e antes de ir para a universidade que me abriu o caminho para a ciência política, em 1968 eu fui calouro da Faculdade de Teologia da Igreja Metodista do Brasil em São Bernardo do Campo. E 1968 foi um ano ruim para todo mundo, para essa instituição também. E houve uma crise muito feia lá, e o Colégio Episcopal usou de uma força tremenda, fechou a faculdade por um tempo,
e eu era presbiteriano, e em razão de tudo isso daí, eu sei que as portas se fecharam e eu também não bati novamente. E eu fui para a USP, em 69, então, de 69 a 62, a 72, eu fiz a graduação de Ciências Sociais na Universidade de São Paulo. Uma época muito difícil, eu não vou insistir nisso aqui não, mas foi uma época muitíssimo difícil. Houve professores que eu só vi uma vez na vida, na universidade. Sérgio Buarque de Holanda, me lembro dele, e mais uns outros, assim, umas referências imensas, catedráticos na área de Ciências Sociais. Eu vi numa sala grande, porque o Exército e a Polícia haviam, em abril de 69, cercado a USP, e todo mundo que estava em sala de aula foi carregado para um determinado lugar. E foi lá que eu vi o Sérgio Buarque de Holanda pela primeira vez na vida. Não sei se eu cheguei. Eu acho que eu vi mais uma outra vez. Então, eu estou usando esse caso para dizer para vocês que foi um momento muito difícil para o país e para as universidades. E eu fiz Ciências Sociais. E comecei o mestrado na USP mesmo, com o professor Oliveiros Ferreira, mas eu pretendia fazer um estudo comparativo entre as ações de Getúlio Vargas e de Perón relativamente aos sindicatos. E nesse tempo, eu trabalhava no Banco do Brasil também. Eu trabalhei durante 3 anos no Banco do Brasil, o que me levou a ter um curso, de muito esforço. E sempre achando que tinha pouco tempo para o estudo, porque eu trabalhava 6 horas no Banco do Brasil, pois USP, final de semana, a gente tinha outras coisas para fazer, além de estudar, como jogar bola, que eu sempre gostei muito. Desculpa, ele está falando do mestrado já? Graduação, mestrado. Graduação, você já trabalhava no Banco do Banco do Brasil. Brasil. Eu entrei no Banco do Brasil estando no primeiro ano de Ciências Sociais. Falar um pouco mais sobre a sua graduação. Você faz imediato pós AI-5, né? Você tem um estudo grande na USP, uma série de professores cassados. E você faz nesse período de 72, também é um período, vamos dizer, mais repressivo. Da história do regime militar. Como era fazer ciências sociais nessa época? Tinha medo, quer dizer, para além feito esse, né, o afastamento, a demissão, ou a aposentadoria forçada, né, dos professores. Era um clima de medo, não? Discutia-se livremente ou não? O que é que se lia e discutia? Como é que foi a sua graduação? Interessante que havia de fato uma repressão imensa no país, mas dentro das ciências sociais a gente exercia a liberdade. A começar dos professores, que é uma geração muito importante na USP, né? Vou lembrar de alguns nomes aqui. Fernando Henrique e alguns foram colocados para fora, como Ottaviani, mas eu convivi com o VFOR, por exemplo. Se eu não me engano, é professor no Rio hoje, não? Com o professor Oliveiros Ferreira, que além do que, nessa época era chefe de redação do Estado de São Paulo, ou redator-chefe, e é uma pessoa com quem eu tive uma relação muito boa, e ele era dos poucos na universidade que tinha interesse sobre Forças Armadas. Então, ao mesmo tempo, nós tínhamos um clima de conversar, no plano da conversa e da conversa entre alunos e professores, era um clima de liberdade, mas nós sabíamos que o ambiente era de estrita repressão. Mas, paradoxalmente, ninguém se ligava no tema de Forças Armadas como objeto de estudo, senão o Oliveiros. E foi a primeira pessoa com quem eu conversei sobre isso. E nessa época, eu tinha uma proximidade muito grande com o tema de religião, e teve um professor que faleceu relativamente jovem, na faixa dos 50 para 60, que era Douglas Monteiro. E o professor Douglas Monteiro, como eu, tinha tido uma formação presbiteriana. E nós Estudou religião também, estudou né? religião Nessa época também, mesmo. exatamente. E eu conheci mais o Douglas e menos o José de Souza Martins, que era um jovem professor associado de Ciências Sociais, e que hoje é uma grande referência na sociologia e que escreve com muita propriedade também sobre esse tipo de tema. A verdade é que eu acompanhei o movimento estudantil por fora.
A gente percebia o movimento estudantil tomando as suas decisões, tinha um centro acadêmico bastante ativo, e eu conversava, participava de reuniões, etc., mas a gente percebia também que as opções políticas ligadas aos grupos externos se desenhavam ali. E as duas grandes opções eram a resistência pacífica ou a resistência armada. E eu conheci pessoas que adotaram as duas e pagaram preços muito altos pelas duas, sobretudo pela resistência armada. Oi. E depois nós podemos eventualmente falar disso, porque eu discordei desde o início dos meus colegas que achavam que era esse o caminho. Mas as ciências sociais na época viviam uma crise bastante acentuada da perda de professores muito qualificados. Mas ao mesmo tempo emergeram também professores de muito bom nível, e foi com esses que eu mais convivi. O Oliveiros era muito respeitado pelo seu conhecimento e pela sua atitude muito aberta com relação aos alunos. E ele era militantemente combatido por um grupo trotskista que havia lá, em torno de Eder Sader e outras pessoas, que analisavam o pensamento gramsciano de direita do Oliveiros. Então tem vários textos a esse respeito, porque o Oliveiros estudou na Fundação Nacional de Ciência Política, passou um tempo lá, para onde eu fui depois, e ele trouxe para os artigos dele no Brasil, talvez com um certo pioneirismo, as reflexões de Gramsci, sobretudo acerca de sociedade política, sociedade civil, a questão da dominação e da hegemonia. E ele aplicava isso ao movimento militar. E ele sempre se apresentou como um conspirador. Ele fazia parte do grupo do Estado de São Paulo, que apostou todas as fichas no golpe de 64, na Revolução, etc. Depois eles descendiram, mas, na verdade, ele sempre se apresentou dessa maneira. Então, ele era, ora, visto, como é o meu caso, como um professor brilhante e uma pessoa muito aberta, e, ora, ele era visto como um cara para ser muito criticado pelas posições políticas. Você não. Não, não, até porque, na verdade, havia, do ponto de vista legal, dois partidos, né, a Arena e o MDB, e eu não me toquei de entrar no movimento como o MDB, por exemplo, embora a ligação que eu tivesse com relação ao tema político fosse por outro lado da história. Que é o seguinte, eu fiz parte de um grupo de gente que se relacionava com a política muito pelo movimento ecumênico. No meu caso, mais de viés protestante. Então, a gente acabou fazendo uma coisa que nós funcionamos como retaguarda para as pessoas que precisavam. A verdade é essa. Precisava apoio para assumir, desaparecer, poder comer, dormir. Porque a repressão era muito violenta e começavam a cair as pessoas mais próximas. Não é? E aí, é isso que a gente fazia. Não é? E quando alguém caía... Tem uma literatura que trata disso de uma maneira muito própria. Quando hoje, me desculpa, um parente só, quando hoje se faz um elogio desvairado aos grupos militarizados que enfrentaram a ditadura por arma, e hoje a gente encontra o Marighella pintado nos muros, etc., etc., nós temos que ir ao encontro de Dom Paulo Evaristo Arns. Ele representa o movimento da sociedade civil que criou as condições para a transição para a democracia. O que ocorria em São Paulo é que quando uma pessoa ia presa, batia-se a porta de Dom Paulo, que se organizou para isso. Criou comissão de justiça e paz, de defesa de direitos humanos, e ele era um bispo muito jovem, ele tinha uns 50 anos, uma energia tremenda. Então vale a pena ler sobre Dom Paulo, porque eu, pelo menos, me vejo muito refletido naquele momento que eu vivi, no que eu tenho lido sobre ele. Mas você continuava nessa atuação de apoio durante a faculdade? Durante a faculdade e depois também, depois, né? Também. É.
Você mencionou que foi estudar um mestrado inicialmente com Oliveiros Ferreira. O tema 73. 73. E interessado no tema da sindicatos. Isso. Getulismo, peronismo e Brasil. E por que aquilo? O que que mudou? Mudou o Brasil. O que ocorreu foi o seguinte, eu fui muito tocado pela hipótese de estudar na Unicamp. Eu tive um professor chamado Carlos Estevão Martins, um carioca que deu aula de ciência política, com quem eu gostava muito de conversar. E ele, trabalhando na USP, estava ajudando a montar o programa na Unicamp, 73, 74. E eu tinha uma amiga muito querida também, Maria Araci, que se tornou uma professora de antropologia na área indígena, muito competente, que também tinha um contato muito forte na Unicamp. Então, duas pessoas me fizeram pensar na Unicamp. E eu fui à Unicamp e, de fato, eu entrei no mestrado lá, em 74. O que ocorre em 74? Geisel e os primeiros discursos dele da distensão. E eu comecei a prestar atenção que as pessoas com quem eu conversava na universidade sobre a distensão mostravam-se muito desconhecedoras do que estava ocorrendo. E, ao mesmo tempo, começam a surgir no Brasil algumas obras relativas aos trabalhos dos americanistas, não, dos brasilianistas, desculpe. Então, eu conversei com o professor Michel Debrun, com outro professor, o Plínio Dentzin, e eu acabei sendo orientado pelo Paulo Sérgio Pinheiro num trabalhinho acadêmico sobre os discursos de Geisel. E procurei ver nos discursos de Geisel qual a relação que havia de pertinência entre os seus conceitos que falavam de democracia, etc., do Geisel não, do Castelo Branco, e a sociedade que vivia um conflito e cada vez mais uma dominação de natureza militar sobre a sociedade. Eu fiz um trabalho de final de semestre. Isso no mestrado? No mestrado, já em Campinas, no primeiro ano. Primeiro ano. E nesse ambiente eu comecei a me dedicar a levantar o material de imprensa, de jornal, fazendo cronologia bem apurada sobre o processo político brasileiro de 64 até 74. E aí, quando eu concluí as disciplinas, que deve ter sido em julho de 75, eu vim para cá. Peguei o CPDOC começando, né? E, por contato do Paulo Sérgio Pinheiro, eu fui recebido pela professora, pela Celina. Sempre que eu vou lá em cima, eu lembro que tinha um restaurante lá. Conversei com ela bastante. E, por intermédio dela, eu cheguei ao almirante, contra-almirante, não sei, Paulo Castelo Branco, filho do próprio. E ele me fez chegar à ICM. Mas só... Pronto. Aqui eu só vou esclarecer uma coisa. Mestrado em Ciência Política, sim, né, na Unicamp, você começou em março de 1974. Você tinha entrado em 73? Na USP e parei. Acertei com o Oliveiros e terminei. Não. Eu fiz disciplinas. Eu fiz umas duas ou três disciplinas. Eu me lembro de ter feito uma disciplina sobre teoria da hegemonia com o Oliveiros e uma disciplina com o Leôncio Martins Rodrigues sobre política em geral, mas mais ligado à questão sindicato. Foram duas disciplinas que me abriram muito e, de resto, eu fiquei amigo dos dois, né? Por circunstância, quando aposentado na USP, o Leôncio foi para a Unicamp, trabalhamos juntos, ficamos muito amigos, e do Oliveiros também. Mas eu me lembro, sobretudo, dessas duas disciplinas, na pós-graduação. Eu acho que não deve ter sido mais do que isso. Uma por semestre, eu trabalhava ainda, era mais ou menos isso. Agora, você comentou que, paradoxalmente, embora se vivesse, né, um regime militar, havia pouco interesse pelo tema. Sim. Na época... isso não era tão consciente, ou era? É um tema que não deve ser estudado, ou não pode ser estudado, ou é impossível de se estudar? Eu acho que vale a pena fazer uma precisão. O tema militar e ditadura militar e regime militar era do interesse de todo mundo, mas como tema universitário, não. Era como cidadão. Então, aí são duas coisas diferentes. Bom, eu só fui perceber
a pouca importância do tema Forças Armadas para a área universitária, não só na USP, e quando eu entrei em contato bem forte com a bibliografia para minha pesquisa. Tirando alguns poucos autores, nós não tínhamos nada praticamente sobre Forças Armadas no Brasil, mas eu descobri ao mesmo tempo uma rica bibliografia militar sobre as Forças Armadas. Uma vez eu perguntei para o professor Ottaviani, por que a sua geração não estudou Forças Armadas? É que é evidente, eles estudaram tudo, de escravidão, capitalismo, Estado, eles estudaram tudo, dependência. Por que eles não estudaram Forças Armadas? E ele me deu a seguinte resposta, que, no meu modo de ver, se explica por uma versão que o Partido Comunista, não sei se ele era do Partido Comunista, tinha do tema. Que é, Forças Armadas você não precisa estudar porque é uma instituição democrática, fadada a liderar, a de certo modo dirigir o Brasil no seu desenvolvimento capitalista. E como é uma instituição democrática, não haverá a tentação de sair da democracia. Isso apesar de 54, 55, apesar de Jacaré, Acanga e Aragarças, apesar de 61, ele me disse isso. Eu falei, professor, mas isso foi um equívoco, né? Muito acentuado. Ele concordou que era um equívoco muito acentuado. Mas a geração dele continuou não estudando Forças Armadas, inclusive depois de idosa. Eles sabiam coisas muito gerais, mas não estudaram. Eles valorizavam, mas não estudavam. Corresponde à visão que você também menciona depois, outros autores, instrumental. Sim. Forças Armadas são reboque da burguesia, o braço Sim. armado, da burguesia, determinada... Você estuda a burguesia, você aprende as coisas. Não precisa estudar as Forças Armadas em si, porque você estuda a lógica do comportamento da ação política em outro lugar que não na própria instituição. É isso, mais ou menos? É bem isso. É bem isso. E é interessante que, num certo momento, nós tínhamos no Brasil umas três pessoas que estudavam Forças Armadas. Era o Eurico Figueiredo, era o René, fazendo isso no exterior, e eu. Talvez se pegarmos as teses de CAPES, etc., talvez haja alguma outra coisa. E era tão inusual o estudo de Forças Armadas que a própria imprensa acabou criando imagens que não correspondem absolutamente ao nosso papel. Eu, com 26, 27 anos, fui transformado num especialista em Forças Armadas. Tem feito um trabalho modesto de mestrado, que tem algum valor, eu acho, gosto de voltar a ele, mas nós não ficamos especialistas em Forças Armadas. E nós fomos lidos pelos militares. E os professores universitários nos liam, quando liam, com estranheza. E a estranheza com relação ao tema militar, que perdura hoje levemente, discretamente na universidade, ainda há 10 anos, era muito forte. Em algumas universidades, propor programas para disciplinas relativas a Forças Armadas, à defesa, ainda criava muito má vontade. Na universidade, vocês sabem disso. Poluição simbólica, talvez. Como é que é? Uma poluição simbólica, né? Isso. Quem se mexe com o tema, acaba contaminado por ela. Sim, fora as suspeitas outras, né? Quando uma vez eu tomei a iniciativa de criar o núcleo de estudos estratégicos na Unicamp, eu recebi uma informação da parte do governo Montoro que provavelmente haveria algum apoio para a linha de pesquisa, apoio para pesquisa, como se faz habitualmente. E eu, numa reunião, comentei, mas eu disse que eu não ia dizer de onde viria isso, porque ainda era um contato muito preliminar. E depois eu soube que uma colega ficou muito preocupada porque achou que eu estava assim com a SNI. Então, essa estranheza ainda perdurou. Eu ia falar mais sobre o mestrado. Por que você foi estudar militares, afinal? Porque quando você foi para a Unicamp, você foi trabalhar com o Paulo Sérgio Pinheiro. Certo.
você já não estava decidido estudar militares ainda. Não. O seu interesse surgiu desse trabalho de curso sobre os discursos Castelo. Durante algum tempo eu fazia uma brincadeira comigo mesmo que eu estava muito próximo de uma experiência autoritária, que era a igreja, e me dediquei a um tema autoritário, que era o tema das Forças Armadas. Mas, na verdade, eu me sentia um pouco motivado pelo lado ético, de dar uma resposta de responsabilidade diante de um tema que começou a me cativar. Então, quando eu comecei a perceber os movimentos que Geisel fazia, a extrema insegurança do país com relação àquilo, e mesmo dele, o tema foi se consolidando em mim. Então, eu dei esse primeiro exemplo, que foi um pequeno trabalho. A partir daí, eu estudava isso o dia inteiro. Eu fazia as disciplinas, etc. e tal, mas eu passei a estudar tudo, levantar tudo, conversar com os professores. Quando eu procurei o Oliveiros para dizer para ele, ô, Oliveiros, estou terminando na USP, me desculpe, etc., estou estudando isso, ele me deu os parabéns pelo tema e por ter ido para a Unicamp, porque lá eu fui com bolsa. Foi a primeira vez que eu pude estudar como a gente sempre acha que... Isso, em tempo integral. Então, foi uma... Eu me senti cativado pelo tema. E foi o que aconteceu. Eu me senti assim, me dando uma resposta da ética, da responsabilidade, alguma coisa assim. Você menciona no teu livro, na tese, né, de mestrado, que o trabalho faz parte de um projeto de pesquisa sobre aparelhos ideológicos de Estado, dirigido pelo Paulo Sérgio. Mas isso, a iniciativa surgiu sua ou do Paulo Sérgio, vamos dizer, de cooptar para o tema? Tá. Esse projeto, na verdade, foi uma o que hoje se chama uma espécie de uma área de pesquisa. Paulo Sérgio apresentou esse projeto para a FAPESP, que proveu algumas bolsas para poder dar o início ao mestrado de Ciência Política. Então, nesse projeto que ele definiu, coube o meu projeto de Forças Armadas. Então, nós tivemos um semestre inicial, se eu não me engano, sendo pagos, e a gente definiu o projeto, e aí nós nos incluímos nesse projeto, eram mais algumas pessoas, não me lembro quais, mas, a menos que a minha memória não esteja muito correta, foi exatamente isso que fez, uma iniciativa do Paulo Sérgio, um recém-doutor vindo da França, conseguiu a bolsa e nós então entramos. Hoje as bolsas são diferentes, nós sabemos. As bolsas são concedidas mediante a avaliação de um projeto individual. Naquele caso, foi um projeto coletivo sob orientação do Paulo Sérgio. Eu queria falar mais sobre a pesquisa que você fez para a dissertação de mestrado. Você mencionou que teve no Rio, no CPDOC, que estava começando, a Celina Vargas. Tinha aqui cópia de uma parte do arquivo Castelo Branco. Estava sendo organizado. Mas era cópia, não era original. O original depois foi para a ESSEM, está lá na íntegra. E você mencionou já que conversou sobre o arquivo do Castelo Branco com o filho dele, o Paulo Castelo Branco. As parentes que eu também conheci, estive na casa dele conversando também, tempos depois, sobre o arquivo do pai. E depois, teve na ESG e na ESSEM, na tese você menciona que o Paulo Castelo Branco teria indicado você ao general Walter de Menezes Paes, que era comandante da ESG, e o major Cavagnari, que era instrutor na ESSEM. Foi esse o caminho? Quer dizer, como é que você chegou ao Paulo Castelo Branco? Foi pela Celina Vargas. Foi. Tá. Foi. E como é que eles receberam o tema? Como é que eles receberam um pesquisador civil? Primeiro, falando sobre o Paulo Castelo Branco. O Paulo Castelo Branco me recebeu de uma maneira muito afável e eu sou amigo da Kiki, filha dele, que tem o mesmo apelido do meu filho quando era pequeno, o Daniel, apelido Kiki. De vez em quando a gente se encontra. Ela era uma menina quando eu fui à casa deles. O almirante Paulo, ele foi muito cauteloso comigo. Ele só decidiu me apoiar depois de termos uma conversa bastante longa em que eu justifiquei a necessidade de estudar. Tivemos uma conversa até, porque o pai dele havia morrido nas circunstâncias trágicas pouco tempo antes. E havia duas hipóteses. Uma hipótese de um acidente e uma hipótese de um acidente provocado. E nós conversamos sobre essas duas coisas. Ele acha que o pai não morreu por acidente provocado. Ele acha que foi um acidente só.
Pois bem, na... Ele achava que o pai foi acidente provocado? Não, não provocado, não provocado, um acidente acidental mesmo. Na ICEME, eu fui recebido pelo Cavagnari, que era major, e pelo major Caim também. Caim? Caim. Alguém lembra o general Caim, o primeiro nome dele? Romildo. Ele é capixaba. E ficamos muito amigos. São pessoas com quem eu conversei, mesmo que eles... A vida é interessante, né? Eu os conheci, eles eram muito amigos, eles se afastaram. As famílias continuaram amigas, mas eles se afastaram. E eu continuo amigo dos dois. Pois bem. Mas por que para eles? Eles eram instrutores de alguma coisa? Eles trabalhavam na biblioteca. Então, eu fui trabalhar. Eu acho que eu fui recebido pelo general Zenildo, que era o comandante. E o general Zenildo me passou os cuidados dos dois. E aí eu tive muito contato com os dois, alguns dias, e com o Cavagnari no plano familiar. Que o Cavagnari me convidou para ir à casa dele, casa funcional. E então a gente conheceu a Marília, os filhos. Nós somos tão próximos assim que minha mulher e eu nos casamos há 27 anos, eles são nossos padrinhos. Então, nós tivemos esse tipo de relação. O que me chamou muita atenção, depois eu falo da ESG, o que me chamou muita atenção na conversa com o Cavagnari foi encontrar um oficial que tinha formação sociológica, ele tinha feito ciências sociais, se eu não me engano, na PUC, de Curitiba. E ele tinha um nível de bastante, muito boa formulação e muita liberdade acadêmica. O Cavagnari, nessa época, havia escrito um livro sobre o golpe militar no Chile, que ele chamou de golpe, de subversão. Não porque ele quisesse que o Chile continuasse do outro jeito, não, mas ele tecnicamente chamou de subversão. Isso não foi muito bem visto na própria ICEME. Mas, de qualquer maneira, eu continuei com contato com o Cavagnari, mesmo depois que eu voltei para Campinas. E com relação ao general Walter Menezes Paes, foi uma coisa muito interessante. Eu cheguei na ESG e eu fui recebido por ele, e não sei se ele ou outra pessoa me disse que eu era o primeiro brasileiro a ir lá para cuidar desse sistema de pesquisa, que eles tinham até então recebido alguns pesquisadores estrangeiros. O general Walter Menezes Paes foi muito afável comigo e ele brincou comigo: "Ah, o senhor pode levar tudo que tiver aqui, mas o que tiver nessa sala aqui não pode, porque aqui é tudo reservado, etc." Eu sei é que na saída, um funcionário me deu um pacotinho daquelas coisas que estavam ali. O que que era reservado? A primeira palestra do Cordeiro de Farias, a palestra do Juarez Távora, duas ou três coisas que hoje estão na biblioteca de diversas pessoas. Na ocasião, eu achei que esse funcionário da biblioteca talvez tivesse feito alguma coisa com o desconhecimento do general. Hoje eu estou convencido que o general não quis me dar e pediu para ele entregar. Mas eu sei é que isso foi de grande utilidade, porque eu só havia visto uma citação desses documentos no livro do Stepan. E eu passei a ter esse material de primeira mão, que eu usei. E esse material hoje, pessoal, a gente acha até na internet. Ainda no site da ESG que a gente. Então, essa foi a minha primeira experiência. Eu saí com um bom material, além disso, manuais, etc., o que me levou a ter uma leitura razoável sobre a ESG. Agora, na ESG e na ICEME, então, basicamente, você teve acesso às bibliotecas, né? Mas você mencionou também na sua dissertação Entrevistei que você outros fez militares. entrevistas com os generais reformados Agenor Montes, Pedro Celestino Silva e o Peri, Constant Bevilacqua. Como é que você chegou a eles e como é que foram as entrevistas? Todo perguntando para o senhor me indica tal, me indica tal, foi assim. Eu não me lembro exatamente quem foi que me indicou esses três senhores,
Mas talvez o Almirante Paulo, o pessoal da ICM mesmo, eu sei é que eu cheguei neles. E o que me chamou muita atenção neles foi, primeiro, uma cabeça militar de estrita capacidade de lembrar detalhes. Eu não sou detalhista, eu tenho extrema dificuldade de detalhes. Conversar com um senhor de 70 anos, que lembrava de processos e com uma clareza tremenda. Eu fiquei muito bem impressionado com o nível profissional e político desses senhores. A segunda coisa, eu acho que é o Coronel Pedro, o General Pedro, não sei. Pedro Celestino. Esse viveu uma situação que, para minha pesquisa e para minha condição pessoal, me chamou muita atenção. Eu acho que foi ele. Ele e a esposa tinham filhos universitários no Rio. E ambos foram, é um casal que eu conheci, ambos presos e torturados. Ele era coronel, Eu acho general. que ele é general na reserva. Estava na reserva. Isso. Ele já estava na reserva quando os Isso, filhos foram presos. isso, isso. E a esposa comentou comigo que quando os filhos foram presos, ela foi ao comando do exército, ela conversou com o general Reinaldo Almeida, que falou para ela que absolutamente não teria nada, que não tinha nada. E quando ela descobriu que os filhos tinham sido torturados, ela encontrou-se com o general na frente de muita gente. Foi de cima, que eu acho que as mulheres fazem, mas os homens não fazem. Mas ela foi, reclamou, protestou, chorou. Foi o primeiro caso de que eu tive contato, e no drama de uma situação familiar, de uma coisa que depois eu comecei a considerar como contradições do regime militar com relação às próprias Forças Armadas, no caso de uma família. Eu fiquei muito impressionado. Quem é assim? Esse senhor apoiou o golpe, era um lacerdista, militante, etc. E aconteceu isso na família dele. E o general Peri Bevilacqua me chamou a atenção para uma coisa que o professor Oliveiros, falava muito, do valor da honra no meio militar. Esse senhor foi comandante em São Paulo. E nessa condição, ele pôs tropa na rua para limitar movimento sindical. Ele participou de 64 e logo de cara ele e o próprio general Mourão Filho se colocaram contrariamente a um ato institucional, se eu não me engano, o número 3, que submetia os processos civis à justiça militar. Eles disseram que de jeito nenhum, que não tinha nada a ver, e eles foram punidos por isso. O general Peri Bevilacqua foi destituído das suas comendas. E ele me disse que falou para o neto o seguinte: ele pegou uma tampinha de garrafa dessas assim, que se tira a rolha, quando a gente era criança fazia isso, né? Punha a tampinha na frente da roupa, a rolha por trás, e disse para o filho que. Acho que o neto brincou com ele e falou: vovô, aqui estão as suas medalhas, etc. Ele disse que foi a grande recompensa moral que ele teve. Eu, que era um garoto estudando Forças Armadas, encontrar tais fatos num primeiro momento de pesquisa, isso para mim foi um mergulho muito forte no tema, em diversos aspectos, né? Da contradição, da violência, da questão moral, ética. E conversar com um general que deu a vida toda e depois por ter uma posição política que a história mostrou que ele estava certo, não tem que ter julgamento militar de processos políticos, embora ainda hoje tenha quem queira enquadrar um ou outro em justiça, na Lei de Segurança Nacional, que vai remeter para a justiça militar. A história mostra que ele tinha razão e ele perdeu todas as comendas. Nunca ouvi falar que o exército tinha mudado sua posição a esse respeito. Agora, esses personagens militares, né, que você falou, Paulo Castelo Branco, quer dizer, o castrelismo, de alguma forma, era o derrotado da história, embora o Geisel estivesse no governo, ainda início de governo. Peri, o general Peri foi, enfim, demitido e retiradas as comendas do general. Esse outro general que você mencionou também tinha sofrido esse drama, na própria família.
Eles eram pessoas afastadas, né, do regime. Eles te atenderam tranquilamente, com receio? Você acha que o contato foi fundamental para que eles te dessem entrevista? As entrevistas eram sobre o quê também? Eu penso que hoje eu tiraria melhor proveito pessoal e acadêmico das entrevistas, porque eu fui um pouco por sensibilidade tatiano. Não tinha bem um método assim, embora eu sempre, talvez pelo meu lado protestante de preparar tudo que escreve, eu tivesse roteiro. Então, esse roteiro formado por um conjunto de questões me dava muita segurança. Com relação à maneira como eles perceberam isso. Olhando para trás hoje, eu acho que eles conversaram de uma maneira paternal, talvez pela idade deles e pela minha idade, e talvez também pelo fato de eu ter uma atitude respeitosa, que eu aprendi há muito tempo, de ouvir a pessoa, independente de eu estar de acordo ou não, acho que para eles funcionou um pouco como um depoimento necessário. Eles falaram, eu acho que eles falaram de coração. Né? Talvez não tivessem sido procurados ainda. Ninguém me falou que tinha sido. Então eles me falaram, eu não usei gravador, eu anotei tudo. Né? Enfim, foi para mim uma imersão, um aprendizado, e eu aprendi a respeitar uma coisa aqui. Isso me ajudou a perceber. Na universidade, nós tendíamos a ver os militares ou as Forças Armadas como uma coisa só, um monobloco, uma espécie de um grande partido, uma grande instituição que pensava todo mundo do mesmo jeito. Isso para a gente entender um pouco, já que a gente se colocava no outro lado. Ao encontrar 5, 6 pessoas no início da minha pesquisa, cada um com uma cabeça, me deu um sinal de que riqueza que tem aí dentro. E daí, com leituras e com tudo mais, sobretudo com a minha ida um ano depois do mestrado para a França, aí abriu tudo. Né? Agora, Eliezer, você mencionou que o Dom Major Cavagnari tinha escrito um livro sobre o golpe militar no Chile. Agora, me chamou a atenção, relendo, né, seu livro, que você fala em Revolução de 64. Era uma espécie de cuidado na época, não falar em golpe de 64. Vocês tinham algum receio na época de estar sendo não acompanhado, de ter material poder cair nas mãos? Não sei por nenhum. Eu acho que talvez eu tenha sido um pouco cuidadoso. Hoje ainda eu uso Revolução ou Golpe. Uma vez, quando eu voltei do meu doutorado, eu encontrei um colega que já faleceu, infelizmente. Eles estavam participando da formação do PT. E eu não entrei nessa, mas eu conversei com ele, um cara bem de esquerda, etc. E eu falei Revolução de 64 e ele me chamou a atenção. A gente acha mais apropriado não usar a Revolução de 64. Eu não estou nem aí. Para mim, Revolução de 64 com R maiúsculo diz respeito a uma visão que setores têm de um evento, de um processo, que ora eu chamo de revolução, ora eu chamo de golpe. Naquela época, eu não tinha essa clareza, mas nunca fui pressionado por quem quer que seja por usar esses termos e nunca tive medo também. Né? Eu trabalhava, talvez pudesse ter sido um pouco mais cuidadoso com relação a refinar esses conceitos, mas eu usava porque era a minha preocupação de me fazer entender. Só um parênteses, estava pensando ontem, antes de ontem, nessa nossa conversa aqui, desde o início da minha atividade de pesquisador, eu tive uma preocupação, que eu espero estar cumprindo aqui, é falar claro e escrever claro. Então, Revolução de 64 tem um certo entendimento. Se eu digo isso e fico quieto, não falo mais nada, provavelmente alguém me lerá como identificado com a Revolução 64. Mas eu sou um crítico desse movimento. Hoje eu acho que simplesmente foi uma tragédia, um erro.
do ponto de vista da democracia brasileira, foi péssimo que tenha ocorrido isso. Do ponto de vista da ciência, da tecnologia, outras coisas. Mas do ponto de vista político, não. Agora, né? Falar sobre também o conceito que você trabalha na dissertação do mestrado, que acho que eu conversei um pouco com o Celso sobre isso, que a gente percebe uma influência. Primeiro, esse projeto de pesquisa que tinha uma questão do autocerto dos aparelhos ideológicos do Estado. Grande a questão da hegemonia. Sim. Exatamente. E a questão da hegemonia em Grande. Você fez o curso de teoria da hegemonia com o Oliveira Ferreira. Sim. Só que a interpretação do Grande do Oliveiros é uma. O que, a minha é outra. O que se fazia na Universidade Brasileira na época e o seu livro, a interpretação do Grande no seu livro, ela é outra. É mais próxima da interpretação da esquerda na época, talvez mais próxima das obras do século. Como é que era esse diálogo? É o seguinte, a minha descoberta de Althusser foi muito superficial, né? Muito superficial. Tanto é que eu me aproprio do conceito de aparelho de Estado para explicar o duplo caráter de uma escola militar, né? Que forma pessoas para o exercício da violência do Estado e, ao mesmo tempo, forma intelectuais. Então, ela tem esse duplo caráter. Ela é prática, operativa, vamos falar em tese, né? Não a escola necessariamente a ESG. Ela é prática, operativa, técnica, etc. E ela é também intelectual no sentido daquele que pensa o Estado. Então, nesse sentido, o Althusser me foi útil e ponto. Parou por aí, né? Agora, com relação ao Gramsci, o que me chamou a atenção foi a ideia de crise de hegemonia. Quer dizer, quando grupos, setores sociais, setores políticos, estão exercendo o poder e esse poder entra em dificuldade de operação por qualquer razão, nós temos uma determinada crise. E por que crise de hegemonia? Porque esses setores, no geral, os setores economicamente dominantes no Brasil, eles se dividiram radicalmente nessa época. O que não é novidade, hoje eles estão muito divididos, né? Eles se dividiram radicalmente nessa época acerca do que fazer com a democracia. E aí, no caso, esses setores todos achavam que tinham seus apoios militares suficientes para resolver a crise. Eu acho que essa crise pegou esses setores sociais e ela vinha se desenvolvendo dentro das Forças Armadas. Aí a ideia de Gramsci de uma crise de hegemonia social e política ao mesmo tempo também foi cara, me ajudou bastante. Durante bastante tempo, quando eu fui para a França e quando eu voltei para a França, eu li de Gramsci o que eu pude. Eu gostei muito, inclusive, em outras esferas. Mas foi esse tema em particular que me ajudou a entender a época da crise de hegemonia. Se pode até pensar hoje em recuperar um pouco isso. Depois, no futuro, Gramsci, na verdade, só vai reaparecer no Digai e no Polo. Sim. Quando você fala sobre a natureza da profissão militar. Sim. Mas já foi uma leitura já de... Sim, e do Gramsci eu peguei também a função que a imprensa pode exercer, como ele diz, e as Forças Armadas também, que é uma função de organizar a vontade, que é a função partidária. Maquiavel, política e Estado moderno, né? Pois é. E interessante é que eu, depois, lendo, dando aula sobre Maquiavel, eu vi o quanto a leitura de Gramsci é muito interessante sobre Maquiavel, e quanto nós temos que aprender os clássicos para ver essas coisas. Sim, se chama também Florestan. Fernandes, a Revolução Burguesa no Brasil, foi uma leitura mais... Eu acho que foi obrigatória pagar o preço para alguma crítica, para alguma orientação acadêmica, talvez. Talvez tivesse sido isso. Uma vez eu apresentei um projeto para a FAPESP e alguém disse assim, o senhor devia ter lido Florestan Fernandes, não sei o que, isso eu já era doutor, etc. E eu respondi... Não usei porque não quis, não é que eu não... No início da dissertação, depois no final também, você menciona a produção
primeiro dos latino-americanistas, né, que é cronologicamente anterior, dos brasilianistas. Né? Os latino-americanistas, eles são muito formalistas, com mais ênfase, né, em grandes aspectos quantitativos e tal. Depois tem uma geração mais nova, dos brasilianistas, pós-64, obviamente interessados, né, no compreender o regime militar, que tem Esquilo, Maurice Stefan e outros personagens, que tem uma grande pesquisa empírica. Né, e você vê que eles tiveram acesso a arquivos, entrevistas e coisas que dificilmente de você, na época, né, um brasileiro teria. Juntando com o seu comentário lá do comandante da EGE, é o primeiro brasileiro que aparece aqui. Você acha que era mais um desinteresse dos intelectuais, os estudantes brasileiros, né? Ou era mesmo uma, vamos dizer, uma barreira, um cerceamento que facilitava? Quer dizer, havia essa desconfiança também. Os brasilianistas estão, enfim, com motivos que não são tão transparentes. Né? O próprio Stefan era financiado pela RAND, né? RAND Corporation, na época, para fazer as pesquisas e tal. Como é que era percebido? Essa era a bibliografia existente, era basicamente essa. Né? Eu só tive domínio dessas informações posteriormente. Naquela ocasião, eu penso que não houve um despertar na universidade para a importância da temática militar. Embora ela fosse impositiva ao país, não houve isso. Eu não teria explicações maiores a esse respeito. Talvez o despreparo dos professores para esse tema, talvez o fato de não se considerar o tema importante, o fato de ter outros temas importantes, como os movimentos sociais iniciando, o sindicato, etc. Enfim, havia um problema de legitimar ou não essas iniciativas na universidade, mas se considerar a minha experiência, quando a gente bate as portas se abrem ou não. No meu caso, elas se abriram. E depois, elas se abriram para vocês e para todo mundo que bateram as portas. A verdade é essa. Que eu saiba, pode ser que seja difícil examinar SNI, arquivos do Araguaia, etc, etc, mas e as instituições militares de ensino para conversar? É chegar e bater. Essa foi uma descoberta suave, muito simples, que eu fiz de ter feito isso. E outra coisa interessante é que logo depois, como eu fui para a França, eu fui para um país onde esse tema é muito valorizado. Então daí, quando eu voltei, 3 anos depois, as coisas haviam mudado muito positivamente nesse sentido. Já havia, acho, outras pessoas tentando querer se iniciar, até porque daí já havia professores formados, atuando aqui, etc. Mas eu não percebi, Celso, nenhuma dificuldade de entrar, mas na universidade a dificuldade é que o tema sequer é tratado. Só muito recentemente nós tivemos ocasião de oferecer disciplina sobre Forças Armadas. Quando alguém na universidade tocava esse tema, era no geral para descaracterizar o problema. Né? Era para criticá-lo radicalmente. E como havia também uma influência de esquerda marxista muito forte, no sentido de que nós só entendemos as coisas se formos para o plano da economia, estudar um reflexo dessas questões estruturais não era lá uma coisa que chamasse a atenção. Então, talvez, se a gente levantasse uma série de hipóteses, poderíamos entender melhor o que, para mim, naquela época, era na base da sensibilidade. Naquela época, assim, você escrevendo em 76, você faz uma vinculação de que o acesso a fontes, a pesquisa e tal, não seria possível fora do, vamos dizer, do clima do governo Geisel e da abertura. Você tem uma historicidade aí que une esse contexto político intelectual da abertura, por mais ainda que sujeita a avanços e retrocessos e dilemas nesse processo. Essa foi a minha experiência, né? Pode ser que alguém tivesse uma experiência diferente, mas a minha experiência foi que tanto o meu despertar para o tema quanto as condições de pesquisa estão relacionados, de fato, com o processo político de abertura.
eu acho que nesse caso, de fato. Mas, por exemplo, o José Murilo de Carvalho escreveu mais ou menos, um pouco para trás, aquele trabalho dele publicado na Revista de Ciência Política, aquele trabalho tão bem elaborado. Março de 74. Pois é, ele não era um trabalho de base empírica muito grande, era mais bibliográfica. Ele não foi, ele deve ter ido em outros lugares, mas não bateu a porta nesse caso, né? Então, eu acho que talvez tenha generalizado um pouco uma experiência muito particular. Lembra, esse trabalho do Zé Murilo, você não teve acesso nessa época? Que teve já nessa eu época acho que do mestrado? Eu não sei se doutorado. Quem me deu isso, na verdade, foi um colega chamado Plínio Dentzen, que tinha conhecido Plínio Dentzen. O Plínio é um gaúcho, jornalista, professor da área de sociologia, que estudou na mesma época que o Zé Murilo, lá nos Estados Unidos, Stanford, se eu não me engano. E isso me aproximou do Zé Murilo, que participou da minha banca. Em Minas Gerais. Cadernos, é o caderno. Depois que vai sair na História Geral da Civilização Brasileira. Sim, sim, sim. Não, é o caderno. Eu acho que é de 74. 74. Você teve acesso, então, ao que foi publicado no Caderno dos Cadernos. É, em Minas Gerais. Agora, apesar da pesquisa sua ter sido a respeito de questões, vamos dizer, institucionais, ou também da organização das Forças Armadas, tem um certo compromisso de época, né, de que, enfim, estudar as Forças Armadas você tem que remeter em algum nível às relações entre as classes sociais, a disputa. É um certo visão ainda marxista mesmo, da última época. Instância da época. Né? Mesmo que se apareça lá no final, mas enfim, você faz a pesquisa, mas que era o que eu imagino. Nós somos muito marcados pelas condições de produção. Então, é verdade. É verdade. Agora, é interessante que... Quer dizer, você precisa, só para dizer, você fala, que esses reflexos se desenvolvem com relativa autonomia, mesclando-se com características próprias de organismo burocrático e político, que são as Forças Armadas, assentadas na hierarquia da disciplina. Quer dizer, dá um passo... Para lá, um para cá. Para lá e um para o lado, né? Um para cá, um para lá. Na verdade, a gente... Talvez que a banca tivesse que aprovar a solicitação. Eu acho que era mais o ambiente em que foi produzido. Certo? É o seguinte, todos nós, na minha geração, de alguma maneira, a gente teve um banho de marxismo. Porque essa era a cultura predominante na universidade. E eu, ao mesmo tempo, descobri Weber no primeiro ano de Ciências Sociais. Eu acabo de ler um livro que eu sugiro a vocês. Se chama As Duas Guerras de Vlado Herzog, sobre o jornalista que foi morto em São Paulo em 75. E ali, logo de cara, o autor, o Aldalho Dantas, que foi um jornalista, presidente do sindicato, fala de um jornalista chamado Gastão Tomás de Almeida. Eu conheci o Gastão Tomás de Almeida, que era pai de um amigo meu. Eu estava comentando com a minha mulher esses dias que o Gastão me apresentou ao Economia e Sociedade do Weber. E nós estávamos começando a estudar na USP. E o Weber sempre me encantou muito mais do que Marx. Era a versão espanhola ainda, mexicano. Sim, sim. Cultura sim. Ele me encantou, e não tanto por toda aquela base sociológica da ação social, etc., mas poder, dominação e tudo o que ele escreveu sobre aparelho burocrático, igreja, administração e forças armadas. Então, mas quando eu escrevi o mestrado, olhando hoje, eu acho que eu paguei o preço do momento e do local onde eu produzi isso. Eu tenho a impressão que hoje eu escreveria com muito mais liberdade, pagaria outros preços. Mas o que eu paguei na época foi isso aí. Essa era uma outra dúvida minha aí do Celso, um pouco como tinha vindo essa influência forte do Weber depois, nesse período posterior à tua ida para a França. E eu imaginava que talvez fosse influência do
Não tanto, o Ruquier me influenciou em outras coisas, como por exemplo, a ideia de clivagens que ele desenvolveu levando a ideia de um partido militar, que ele disse, nas condições estritas do conceito. Não é? Mas eu acho que o Weber eu fui cultivando por conta própria. Eu penso que se eu tivesse encontrado um grupo dedicado ao estudo de Weber, ou talvez tomasse eu mesmo a iniciativa disso, poderia ter me beneficiado bem mais. Porque, por exemplo, na USP havia um professor, o Gabriel Pon, que era um craque nessa área. Havia um pouco... Maurício Trattenberg também, mas ele muito na questão burocrática, né? Educação, burocracia, lá na Unicamp. Ficamos amigos também. Ele é muito amigo, foi muito amigo da minha mulher, do professor dela. Eu acho que eu teria me suprido melhor, inclusive nas minhas convicções, com o Weber. E ainda para fazer o doutorado na França? Como que você falou com uma bolsa da CAPES, fez o doutorado lá entre 77 e 80. Por que ir para a França? Como é que foi? Eu pensava em ir para os Estados Unidos. Cultivei isso durante muito tempo. Mas o Ruquier foi à Unicamp, passou na Unicamp. Eu acho que ele, numa das viagens para a Argentina, porque ele foi um pesquisador muito ativo na Argentina, e eu fui apresentado a ele pelo Plínio Dentzin também, esse meu amigo, que eu não sei se o conhecia ou se o conheceu lá. E mantivemos contato. Eu estava terminando o mestrado, ou já estava começando como professor, que eu fui contratado, eu fui contratado em março de 64 e defendi em abril. Eu já fui contratado como mestre, porque eu ia defender o mestrado. Assim. Então, eu tive duas referências na França. A Maison de Sciences de l'Homme, que tinha lá um Alain Jocks, que eu não cheguei a conhecer pessoalmente, mas era uma referência. Ele tinha estudado Chile, etc. E tinha o Alain Ruquier. Eu fiz o contato com o Ruquier, fui para a França, visitei uma e outra e me decidi, de fato, porque eu havia sido aceito, em princípio, pelas duas. Foi a melhor coisa que eu fiz. Essa instituição é meio parecida com a Fundação Getúlio Vargas, no sentido de ser uma instituição muito voltada para estudar o Estado, governo, políticas, etc. E lá, junto com uma outra escola chamada Escola Nacional de Administração, forma quadros para os diversos níveis do Estado. E aí sim, aí foi o primeiro momento em que eu considero que eu mergulhei profundamente no estudo, foi na França. E aí foi a Biblioteca Nacional, a Biblioteca da Fundação Ciência Política e uma orientação muito segura do Ruquier. Eu queria até comentar esse aspecto da orientação, porque eu trouxe isso para os meus alunos, eu devo ter até comentado com vocês. O Ruquier e eu nos encontramos com muita frequência no local de trabalho dele e do meu estudo. E logo de cara eu sugeri a ele que quando eu tivesse algo para conversar, eu mandaria, pediria conversa por escrito. Caso contrário, a gente se encontraria sempre numa boa, em termos sociais. E funcionou tremendamente. Então, ele foi um orientador muito seguro e no final ele falou uma coisa que eu também acho que devo ter falado para você, me orientando. Quem conhece melhor esse trabalho é você e eu sou seu advogado. E foi uma coisa muito interessante isso, porque isso dá segurança para todo mundo, para o orientando, para o orientador e para tudo mais. E houve uma coisa muito interessante também na... Quando o Ruquier e eu fomos formatar a tese por completo, nós tivemos uma divergência sobre duas coisas. Não, tivemos a divergência sobre o local que uma parte deveria ocupar na tese. Eu achava que eu fiz uma primeira proposta e ele achou que seria melhor de outro jeito. Então eu disse para ele, Ruquier, eu não concordo, mas você é meu orientador, eu assumo numa boa. Aí na banca teve um historiador chamado Frédéric Moreau,
que fez dois comentários. Ele falou que o título ficaria melhor, em vez de a participação política dos militares no Brasil, a participação militar, a participação dos militares brasileiros na política, porque era disso que se tratava o meu trabalho. E outra coisa, ele falou, eu acho melhor que aquela parte ficasse assim, e o Rouquier teve a gentileza de dizer, o Eliezer achava isso, mas o que foi muito, muito forte na França foi um ambiente, uma escola, e outra coisa, a convivência com o exílio. Mas daí, se vocês quiserem, a gente fala sobre isso, porque havia o exílio organizado lá. A gente teve aqui a... Bom, nessa época é produzido o livro, né, Os Partidos Unitários no Brasil, que foi publicado em 80 na França, se não me engano. E logo três depois, brasileiros, mais ele. Pois é, ele, o Rouquier. Três orientandos dele. Você, o Antônio Carlos. O Antônio Carlos Peixoto e o Manuel Domingos Neto, que estava, enfim, exilado, né, na França. Os dois estavam exilados, só eu não era. O Peixoto também estava exilado. Sim. Essa experiência do exílio, quer dizer, não do seu exílio, mas com os exilados. Fala um pouco foi mais ótimo, sobre isso. Foi ótimo. O que ocorreu foi o seguinte, eu era um professor com 27 anos, tinha uma bolsa da CAPES. E eu cheguei num lugar que tinha muitas pessoas da minha idade, ou um pouco mais velhas, que eram estudantes de movimentos estudantis aqui que tiveram que fugir. Gente de luta armada, gente dos partidos mais diferentes. E com contatos muito difíceis lá. Imagina, um cara que era do Partido Comunista Brasileiro e um que era do PCdoB e outro que era da ALN, esses caras mal se falavam. E eu não tinha nada a ver com isso. Eu conversava com todo mundo. E nós tivemos... eu morei um ano num lugar meio afastadinho do centro de Paris, chamado Clichy, mas no segundo ano eu consegui um lugar, eu era casado, um outro casamento, e a minha mulher na época também era estudante, e nós conseguimos um lugar na Casa do Brasil. E de imediato nós fizemos uma aliança política lá, que era do interesse da maior parte dos exilados, que era ter um espaço na Casa do Brasil para suas atividades, que o MR8 não estava deixando acontecer. Então nós fizemos uma aliança lá. Partidão, um pequeno grupo de que eu participava, Ação Popular, etc., e tiramos o MR8 da direção, mas não das atividades. Então, durante 2 anos, fizemos um processo de cogestão com a direção da Fundação Casa do Brasil. E aí, de fato, a grande coisa foi que a gente abriu a Casa do Brasil para todas as atividades que eram quais? Atividades culturais, eram bailes, era movimento de solidariedade, era debate sobre anistia. E aí, então, eu tive um contato mais próximo com o movimento Brasil Anistia. Isso durou até agosto de 79, porque com a anistia, o pessoal veio embora voando. Então, esvaziou. Só ficaram os que tinham mais compromisso de terminar as coisas. Eu fiquei mais um ano. Então foi uma experiência muitíssimo boa, assim, muito profunda. O Comitê Brasileiro, Brasil Anistia, Brasileiro pela Anistia, você chegou a se envolver lá na França? Olha, nesses termos que eu falei, porque no geral esses comitês eram formados por representantes de forças políticas. E eu não era de uma força política em particular. Eu participava lá de uma conversa com algumas pessoas, mas não era força política considerada. Então, eu participava sim, era chamado, ajudava a organizar na medida em que a gente fazia a cogestão na Casa do Brasil, mas eu não tinha representatividade, não fazia parte de nenhum dos grupos organizados. Por que promoveu isso no livro Partidos Militares? Ele menciona uma mesa redonda em 79, lá na Fundação Nacional de Ciência Política, um grupo de pesquisa que queria, nas palavras dele, renovar a análise das práticas extramilitares dos exércitos, né? Tem outros eventos também que promovem isso. Era importante. Você tinha contato com pesquisadores que estudavam militares, forças armadas, em outros países? Não.
Nesse sentido, a minha experiência foi especificamente francesa. E por um motivo em particular. Eu acho que, em parte, pela inserção do Rouquier, porque a inserção do orientador condiciona muito a gente, né? Então, por exemplo, o Rouquier me abriu uma oportunidade, ele me falou de uma bolsa do Ministério de Relações Exteriores para jovem pesquisador vir para o Brasil. Então, eu tive uma bolsa, porque eu fiz uma pequena aplicação lá, e eu ganhei uma bolsa, eu fiquei 3 meses no Brasil, que me aprofundou muito a pesquisa. Eu vim, fui para Brasília, fui para arquivos militares, foi muito bom. Mas o Rouquier não me abriu outras oportunidades desse tipo. Então, eu fiquei 3 anos na França com o objetivo de defender a tese e voltar. Porque o Brasil estava mudando muito, né? Eu estava muito instigado de voltar para o Brasil. E eu tinha alguns colegas da Unicamp que tinham ficado 3 anos na França e tinham voltado seu título. E eu não queria isso absolutamente. Aí aconteceu uma coisa interessante que me faz pensar, uma espécie, tem um tipo de livro assim, para criança, você está lendo, vai para a página tal, você tem um caminho, ou vai para a página tal, você tem outro caminho. Quando eu estava para terminar o doutorado, tinha uma coordenadora do doutorado, chamada Mademoiselle Kampf, Françoise Kampf. Ela me disse o seguinte: o seu trabalho está bom, ele vai ser aprovado, você não quer ficar mais um pouco e transformar esse trabalho no... chamava doutorado de Estado. Ah, que esse era o fazendo ciclo, né? E eu não aceitei. Mas seria, eventualmente, um passaporte para ficar na França, porque mais um ano na Sciences Po. Então, são opções, né, que acabaram. Eu acabei voltei e reassumi a Unicamp. Então, eu tive mais contato com os pesquisadores na volta. Conheci o Rouquier, conheci o Stefan, por exemplo. E aí os pesquisadores mais no plano latino-americano. Agora, como é que você acompanhava as notícias do Brasil na França? Porque aí em 77, 78, 79, a abertura já está se consolidando, apesar dos sobressaltos e retrocessos, mas é um processo de consolidação desse projeto, né, do Geisel. E o teu capítulo no livro do Partido Militar é sobre o Geisel, né, o discurso do Geisel. Apesar disso, a tese é sobre a participação dos militares de 45 a 64, né, a participação certo. Política. Tinha essa diferença, quer dizer, parece que você está acompanhando, por um lado, a conjuntura, mas pesquisando sobre um período certo. Mais... Na verdade, eu tinha a intenção de fazer o doutorado chegando a 74. Então, eu estava pesquisando isso. Mas houve um momento em que eu sugeri ao Rouquier que a gente parasse, porque seria um esforço bastante adicional que provavelmente me faria ficar mais tempo na França. Ele concordou, mas não, eu tinha o material. Respondendo à sua pergunta sobre a informação, havia 2 ou 3 meios de informação. Um meio era os grupos na França, todos, sempre tinham publicações. Né? A, B ou C, todo mundo tinha publicação. Isso é uma coisa. Outra coisa, tinha a Varig. A Varig tinha um escritório no centro de Paris. E eu ia toda semana ao escritório da Varig ler os jornais, porque os aviões chegavam e eles mandavam os jornais para lá para o escritório da Varig. E se eu não me engano, tinha, como eu ia muito à Biblioteca Nacional, eles também recebiam. Então era assim. E além do que, eu tinha uma irmã, a Lélia, que é um pouco mais velha que eu, que sempre foi uma fiel coadjutora, colocava revista, jornais e mandava com muita frequência. Então era assim, na verdade. E também, de tempos em tempos, assim, a gente recebia revistas. E as revistas, no exterior, as revistas semanais ajudam muito. Você não acompanha o dia a dia, mas acompanha semana a semana, já ajuda, né? Isso, é. Você, quando voltou ao Brasil, você volta em 80? Bom. Outubro de 80. Pouco depois a gente já vai encontrar, mas aí em 84, né, alguns simpósios, já menção, já a
acadêmicos querendo tratar já aí o tema da transição da nova república, dos militares sob o governo civil, da tutela militar, né? Está começando a ter 84, as primeiras referências aparecem disso, que vai depois, pouco depois, dar origem a um estudo estratégico. Mas você voltando em 80 até 84, como é que são esses anos? Aí sim, já governo Figueiredo, já eleições de 82, já... O que aconteceu nesse sentido? Eu tive um intervalo sindical aí. Eu voltei para a Unicamp e a Unicamp estava passando por um processo de mudança muito acentuado. Eu posso resumir para vocês da seguinte maneira. A Unicamp foi criada aos moldes normativos da USP, com uma prática inteiramente diferente da USP. Num determinado momento, esse deu curto-circuito. Então, quando eu voltei, era o momento do curto-circuito, que era o tema da institucionalidade da Unicamp. E em 81, houve uma intervenção governamental malufista na Unicamp. Ao mesmo tempo, eu me envolvi muito com a Associação de Docentes, da qual eu tinha sido fundador e primeiro secretário em 76, 77. Então, de 81 até 83, eu tive essa militância muito grande e a minha produção aí inexiste praticamente. Em 84, eu tive uma experiência política. Fui secretário de Cultura, Esportes e Turismo de Campinas durante algum tempo, nesse ano de 84. E ao mesmo tempo, e durou pouco, e as circunstâncias da vida política, mas sobe a reitoria da Unicamp um médico que não tinha sido o mais votado no processo de eleição de reitor, mas que foi providencial para sair da crise malufista, que é o professor Pinotti. Depois foi deputado federal, foi secretário de saúde de São Paulo, etc. José Aristodemo Pinotti. E o Pinotti tinha lá um dos seus auxiliares, que era o professor Ubiratã D'Ambrosio. Os dois nos abriram porta para a hipótese do núcleo. E nós fizemos um seminário internacional na Unicamp, em 84, se não me engano, que deu o pontapé inicial num momento em que outros núcleos já tinham surgido. E a experiência do núcleo era a seguinte: os departamentos tendiam a ser muito distantes na sua existência e os núcleos serviam de vasos de comunicação entre pessoas que queriam trabalhar juntos. Foi quando eu propus a criação do Núcleo de Estudos Estratégicos. Esse é o Simpósio Militares, Estado e Sociedade, isso. 84, que depois sai o livro. Isso. Militares, Pensamento e Ação Política. Isso. 86. Isso aí. Bom, mas aí aparecem esses personagens, duas. Os personagens que participam desse processo, né? Como ser o João Quartinho de Moraes, o René Dreyfus, o próprio Cavagnari, que reaparece aqui, né? Como é que foi a reaparição do Cavagnari e esses outros personagens que estão na criação do grupo, né? Nesse contexto. É interessante que eu conheci o René por intermédio do Cavagnari. Eles já tinham se tornado amigos. E o René era professor lá na... O René não era professor ainda. Quando eu conheci o René, nos conhecemos por telefone, eu estava na França, ele estava na Escócia, se não me engano. Aí ele voltou, mais ou menos na mesma ocasião que eu, e se tornou professor na Federal de Minas Gerais. Então, eu na Unicamp, o René... cada um na sua área de atuação, mas a gente começou a se conectar. Foi quando a gente produziu esse seminário, que eu não lembro se o René participou. Mas eu sei que o Rouquier veio, foi uma coisa muito... O professor... O Michel Debrun participou, enfim, foi uma coisa inusitada na universidade. E o Cavagnari continuava na ativa, embora ele tivesse passado um tempo no México e voltado numa situação não muito boa. Não sei o que aconteceu no México, ele veio antes, eu acho.
Eu sei que a situação dele, ele estava na Escola Nacional de Inteligência, de Informações, não sei, mas a gente mantinha o contato. Ele estava em Brasília. Em Brasília, em Brasília. E o Cavagnari foi para um evento na Argentina sem autorização. Um cálculo que ele fez. Quando ele voltou, ele foi punido. Foi evento da Flax? Flax 86. Foi por aí. Foi por aí, porque o Cavagnari em 85, 86 foi que ele fez a transição para Campinas e Unicamp. E foi um negócio interessante porque o Cavagnari ganhou uma dimensão nacional e internacional incrível, né? Inclusive sendo interpretado com posições que ele não tinha. Ele nunca foi um cara de esquerda. Ele sempre disse isso. E quem vai interpretar um militar que é punido, se não que ele seja um militar de esquerda? É difícil alguém interpretar de maneira diferente. E o Cavagnari foi contratado como pesquisador. O João Quartim tinha sido contratado pela Unicamp também, um pouco antes de eu voltar, em 80. E ele, atuando na área de filosofia, enfim, a gente fez algumas coisas juntos e outras coisas nós nos separamos. Né? Tivemos posições diferentes na universidade. Mas no que nós fizemos juntos, eu acho que a gente fez bem. Foi essa iniciativa, foi a criação do núcleo, foi a produção de uma ou outra obra. Foi isso. Agora, você mencionou no início da entrevista a questão lá com essa informação de governo como um todo, de apoiar a pesquisa, que uma professora manifestou muita estranheza e tal. E como é que foi recebido lá no meio acadêmico, em particular lá no campo, a criação de um grupo sobre um tema, né? Pela estratégia antes, o Estado Maior do Exército, da Marinha, as Forças Armadas que cuidavam disto. Como é que era isso? Na verdade, o título estratégia aí não mostrava muito bem o próprio núcleo, que tinha, de fato, uma pessoa que cuidava de estratégia, mas a gente tratava mesmo de relações Forças Armadas-Sociedade. Né? Por que o nome? O núcleo disso? Por que estudos estratégicos? Né? Eu acho que foi um pouco... O Cavagnari ganhou essa. Isso era muito confortável para ele. Eu gostava mais de um título, se eu não estou trazendo uma memória desatualizada, que seria uma espécie de núcleo de estudos de Forças Armadas e Sociedade. Que tinha em Portugal. A Argentina tinha a AIFAS. AIFAS. Eu participei da fundação da AIFAS. E tinha o GT, que eu não me lembro quando começou o GT, Forças Armadas e Estado. Sociedade, não POX. Posterior. Forças Armadas. Na verdade, o que nós fizemos era mais Forças Armadas e Sociedade do que estudos estratégicos. Seria mais a AIFAS. Seria. E a universidade tinha de tudo, viu? Tinha gente que achava que nós estávamos dando uma resposta muito importante para o momento do país. A gente foi muito cultivado fora do país. Pessoas passaram a nos convidar, a querer visitar, como por exemplo o Varas, do Chile. O pessoal todo da Argentina, desde Tibilete, que eu conheci naquela época, né? Nós somos mais ou menos da mesma idade. Gente de diversos... esses contatos que deram origem a essa relação tão forte que existe entre pesquisadores de Argentina, Brasil, etc., nós começamos a criar naquela ocasião, na verdade. Ernesto Lopes, Augusto Vares, do Chile, e outros. Francisco Rojas, Tibilete, etc. Então, eu acho que o núcleo teve um êxito muito grande de participar dessa construção. E a universidade reagiu, ora com estranheza e ora com entusiasmo, com o fato de a gente ter criado um núcleo nesse sentido. Mas eu queria adiantar uma coisa que vocês não perguntaram, que nós fomos incapazes, eu considero que nós fomos incompetentes, de criar as condições de sobrevivência do núcleo, no sentido de obter recursos, de consolidar a
a dinâmica, a renovação, etc. E, infelizmente, o núcleo deixou de existir de uns tempos para cá, quando eu já não participava mais. Não. Tem, formalmente? Não, não, não. Você foi o primeiro diretor, então? Eu fui, eu fui outra vez também. O que é que significava ser diretor do núcleo? Estava criando um espaço acadêmico, institucional, novo. Isso. Nesse momento, esse momento foi muito criativo, né? Muito criativo em todo sentido. Tanto que nós tivemos que criar uma forma de conviver na universidade, tivemos que ir atrás de recursos para atividades, como eu creio que nós conseguimos dizer para a universidade duas coisas. Esse tema existe e esse tema é legítimo. Nós não temos que pedir para ninguém para estudar Forças Armadas, como ninguém tem que pedir para estudar outros temas. Eu me lembro que nós levamos o Almirante Flores para uma palestra lá. O Almirante era contra-almirante, portanto, era um cara de uns 56 anos por aí. Dois professores vieram comentar comigo que ficaram tremendamente bem impressionados. O Lapa, um grande professor na área de História, e o Debran, absolutamente encantados. Falaram, pô, esse tipo de coisa que vocês estão fazendo é muito importante. Então, foi uma experiência da qual eu me afastei um pouco, porque eu fui ser chefe de gabinete do reitor, que era o Paulo Renato, depois foi ministro, e eu não me sentia confortável de ser as duas coisas, coordenador de núcleo e chefe de gabinete, porque era muito trabalho de um lado e porque eu estava numa posição como chefe de gabinete que tratava de interesse de outros núcleos também. Eu me senti moralmente incompatível com a função. Então eu abri mão da coordenação do núcleo e eu voltei depois para essa função. Mas eu acho que, embora a gente tenha sido mal sucedido na continuidade do núcleo, o tempo que ele existiu, eu creio que nós fizemos um bom trabalho de formação de uma geração aí de pesquisadores. É isso que eu queria explorar, essa questão das atividades de pesquisa, dos projetos de pesquisa que foram desenvolvidos dentro do núcleo de estudos estratégicos. Porque a pesquisa que foi feita sobre o legislativo, Forças Armadas, Democracia e o Papel do Poder Legislativo, foi financiada pela FAPESP. Em parte. Pela FAPESP, é a parte material. E a parte de bolsas, de iniciação, essas coisas, foi pela CAPES. Sem PQ, desculpa. Então, de certa forma, as pesquisas eram financiadas. Sim. Por fomento de fora. Sim. Da Unicamp. Sim. A universidade não financia esse tipo de coisa. Depois, a universidade criou um fundo de pesquisa e aí sim a gente podia recorrer para obter pesquisas para os alunos, recursos para os alunos. Mas ela dava espaço físico, cedia algum funcionário? Cedia. Nós tivemos, de fato, nesse sentido, nós não tivemos o maior problema. A gente comprava os computadores, as estantes, o material, etc., com os recursos de pesquisa. Mas tivemos funcionários de muito bom nível lá, que você sabe, né? Dois ou três funcionários pagos pela universidade. E de fato, houve um momento de grande atividade, porque o Shigenori tinha um projeto de pesquisa na área de relações internacionais, eu tinha, e eram as duas pessoas que tínhamos projeto. O João Quarti, que tinha sua relação com o CNPq, etc., não se podia dizer propriamente que ele desenvolvesse dentro do núcleo a pesquisa. Então é diferente, era do núcleo, mas não desenvolvia lá. E houve um momento, de fato, de muita atividade, de seminários, de formação, que eu acho que foi a época que você mais participou lá. Acho que o aprendizado, a formação do pessoal foi muito intensa nesse sentido. Como é que era formar essa primeira geração? Como é que era formar essa primeira geração de estudantes que já na graduação começavam a estudar Forças Armadas? Porque isso não era natural, né? Não. Eu creio que a gente devia ter sido mais agressivo com relação ao meio ambiente em que a gente trabalhava, porque ainda assim havia muita relação de antipatia com relação ao núcleo. Mas a gente orientou, no meu caso, projetos de todo tipo, né?
projeto como o seu, projeto sobre segurança no Mercosul, projeto de guardas municipais. Eu me lembro, eu devo ter orientado cerca de 36 projetos de iniciação científica. Então a moçada estudava de Amazônia a Mercosul. E isso era de uma riqueza tremenda. Né? Foi um momento muito grande. E também os projetos de mestrado. Nem sempre alguém que desenvolveu um projeto de iniciação científica com a gente, ao ir para o mestrado, acabava continuando. A competição entre os professores é das piores coisas que tem na universidade. Então, pegar um estudante que acabou de concluir a graduação com uma experiência de 2 anos de iniciação científica e poder puxá-lo para ser orientado por um professor A ou B ou C é pegar um aluno quase pronto. Isso, infelizmente, aconteceu. A gente perdeu umas 2 ou 3 pessoas nesse processo. Gente que acabou indo fazer outras coisas, não tanto porque não gostasse mais do que fazia, mas porque foram captadas, ou melhor, foram cooptadas por outro sistema. Então, nós tivemos durante algum tempo, eu acho que foi a década de 90, momentos muito fortes, muito positivos. Agora, ainda no contexto de criação do grupo, né, 84, 85, quando é formalizado, 86, está muito marcado por essa conjuntura da transição para a nova república, a constituinte, a tutela militar, governo Sarney, como é que era esse momento político visto, ao qual vocês dariam uma contribuição, que não era uma linha de pesquisa acadêmica, era um núcleo de estudos estratégicos, por um lado. E segundo, como era o relacionamento disso com as Forças Armadas, como é que vocês se colocavam em relação a isso? É bem interessante isso. Eu hoje vejo que eu comecei estudando ditadura militar e passamos a estudar democracia e forças armadas, defesa, dando respostas conjunturais aos temas que iam se impondo ao país. De minha parte, eu mantive uma relação muito forte e aberta com diversos oficiais e forças armadas ao longo de toda a minha carreira docente, desde que eu comecei a fazer o mestrado. E eu sempre incentivei os alunos a fazer a mesma coisa, né? Tanto de organizar visitas, você deve ter participado disso, quanto de mandar para cá, mandar para lá. Enfim, nós tivemos, com relação aos militares, esse tipo de iniciativa e da parte deles encontramos bastante abertura. Quanto aos temas, eu acho que nós tivemos a sensibilidade de trabalhar com temas que não eram comuns. Por exemplo, nós criamos uma convicção no núcleo, eu participava disso, o Cavanhari, não sei se outras pessoas, sobre a oportunidade do Ministério da Defesa. Né? E durante uns 10 anos a gente se dedicou a isso. Se dedicou, examinou outros países, trabalhou com a literatura, acompanhou a Constituinte. O Cavanhari foi convidado a se apresentar numa das comissões lá e postulou essa posição. Enfim, a subordinação dos militares ao poder civil, a capacitação do poder civil para poder fazer esse papel, a necessidade do poder legislativo se habilitar também, dos partidos políticos a mesma coisa, da necessidade de examinarmos a livro de defesa, política de defesa, tudo isso, de fato, a gente se dedicou a fazer. E eu creio que também eu avalio que a gente fez bem. O relacionamento institucional com as Forças Armadas, isso acontecia? Teve, lembro que tinha uma relação muito boa com, na época era o Coronel Heleno. Era o Coronel Heleno, o Coronel Seixas e outros. E também foi um período, acho que foi em 1995, que se começou o projeto de modernização de ensino do Exército. Sim. E lembro que nesse período o núcleo foi procurado, foi convidado. Mais ou menos, a gente acompanhava, isso era uma coisa que envolvia uma professora da Faculdade de Educação. Era um projeto bem do Coronel Heleno, o General Heleno,
de construir um processo construtivista, de levar os alunos a descobrir nos seus projetos de pesquisa, etc. Então, nós acompanhamos, mas não participamos. O que nós participávamos mais era de palestras lá e cá, de um intercâmbio na base da confiança e, no geral, entrevistar pessoas. Entrevistar os generais, os comandantes, etc. Isso em Campinas. Nós, então, estabelecemos uma relação muito forte com a Escola de Cadetes e com as unidades, da Brigada e outras. E eu sempre cultivei em Brasília, né, no sentido de procurar os comandantes, procurar os ministros. Tanto é que a gente falou de alguns aqui, o general Gleuber, o general Buquerque, que eu conheci também, o general Zenildo, enfim. Mas sempre como um caminho para o desenvolvimento das nossas pesquisas. Nós tivemos, nesse sentido, um contato muito bom. E eu creio que a gente criou uma relação de respeito recíproco e a gente aprendeu a se conhecer reciprocamente. Porque havia, da parte das Forças Armadas também, uma preocupação de que esses temas fossem maltratados na universidade. Né? E a gente nunca deu pelota para isso. A gente sempre assumiu que nós respondemos a nós mesmos. Não respondemos a ninguém fora da universidade a esse respeito. Então, não se preocupe. Os militares sempre diziam para a gente que eles tinham receio de a gente tratar, por exemplo, de uma maneira, aspas, deturpada, o que seria diferente deles, do que eles pensavam, acerca dos temas militares. E a gente nunca se preocupou com isso. Nós tratávamos dos temas militares conforme a nossa convicção, conforme a nossa orientação ideológica, teórica, etc., sem perguntar. Evidente. Na verdade, isso criou uma relação de respeito, porque, da parte deles, eu acho que diversos entenderam que é isso mesmo, e de nossa parte, nós tivemos interlocutores que sempre abriram as portas e nos viram com respeito. Você acha que a relação pessoal de confiança era o que acontecia mais, não era uma relação institucional? Era mais pessoal de confiança, embora ela fosse institucional também. Nós tivemos um dos encontros nacionais de estudos estratégicos em Campinas. E eu me lembro de uma coisa muito interessante. Tem um general que chama Burgos, que foi para a reserva Burgos. Não sei se alguém de vocês conhece. Ele comandou Campinas, a brigada. E depois de brigada, ele foi para a reserva. E ele, desde então, trabalha na Fiesp, na área de indústria, de defesa, etc. E o Burgos era coronel, que eu conheci aqui da ICM, e ele foi para Campinas, ele estava cercado de um grupo de oficiais, e eu apresentei uma aluna minha, me fugiu o nome dela, trabalhava com segurança no Mercosul. E essa menina começou a conversar com eles. Eles simplesmente ficaram encantados. Como que uma menina de 20 anos, fazendo iniciação científica, tinha um nível de informações e de reflexão falando com militares daquele jeito. E, então, nós tínhamos, sim, a relação pessoal, isso era importante, mas institucional na medida em que as escolas recebiam o nosso pessoal e, com muita frequência, eles também iam. Então, nesse sentido, sim. Mas, como eu disse, eu creio que nós falhamos. Em algum momento, nós não sacamos que o mundo estava muito competitivo para a questão de verbas, de contratação, porque os núcleos na Unicamp trabalhavam com verbas fabulosas a partir de relações muito privilegiadas com determinados organismos federais. Então, Ministério da Educação, Ministério disso, Ministério daquilo. O núcleo trabalhava numa área de outra sensibilidade, nós nunca soubemos fazer isso, e quando nós tentamos projetos institucionais, como o projeto temático da FAPESP, em que a gente associou segurança pública com defesa nacional, pelas informações que nós temos, nosso projeto foi mais ou menos vetado por outros setores de interesse na FAPESP. Então, mesmo quando nós tivemos condições de tomar iniciativa, a gente não foi bem sucedido. O Cavagnari, ele na reserva, depois que ele foi comigo, ele foi para a reserva. Ele foi contratado pelo núcleo? Ele não foi professor? Não.
A Unicamp fazia uma diferença, e ainda faz, entre pessoas que são contratadas com a titulação que poderia levá-los para a carreira docente, mas é contratado como pesquisador, um doutor, por exemplo. Raramente essa pessoa tem oportunidade de dar aula, mesmo como convidado. Foi o caso do Cavagnari. O Cavagnari não era doutor. O Cavagnari era um coronel com a formação de ECM e outras coisas que ele fez. Ele foi contratado no nível de doutor. Né? Mas, tirando palestras que ele tenha sido convidado, ele nunca foi responsável por disciplina, por curso. É interessante porque a USP soube abrir para ele essa oportunidade. Então, o nosso amigo de Relações Internacionais da USP, o mineiro barbudo lá, o Guilhom, coordenava um núcleo, e o Cavagnari teve talvez mais oportunidade de uma função, aspas, docente na USP do que na própria Unicamp, por essa posição estrita da Unicamp sobre pesquisador e docente. Foi o Cavagnari que se substituiu quando você saiu da direção? Eu acho que sim, mais do que uma vez. Você ficou quantos anos de direção? Eu fiquei no início, acho que uns 2 anos, e depois eu tive mais 2 ou 4 anos na década de 90. Teve também nesse período, uma explosão grande dos cursos de relações internacionais. Então, esse tema, de certa forma, parou de ser tratado. Essa agenda de forças armadas e sociedade, ela foi um pouco capturada pela discussão sobre Mercosul, sobre relações internacionais, que também segurança internacional, então... Isso foi depois de que o mundo mudou de 80 para 90. Bem interessante isso. Eu não sei de quando são quando esse boom de relações internacionais, mas se dá exatamente isso que você falou. E é interessante que diversos dos bons nomes de relações internacionais vieram dessa nossa primeira formação. E, na verdade, eles acabam fazendo as duas coisas hoje. O pessoal da Unesp, por exemplo, faz as duas coisas. É isso que eu ia dizer, é uma contribuição ali direta do núcleo de estudos estratégicos, acabou formando gente para outras. Para outras coisas, isso é verdade. É verdade. Bom, falando de instituições, acho que você podia falar da ABED também, e aí alguns anos mais à frente você vai estar envolvido também na criação da Associação Brasileira de Estudos de Defesa, que foi a Simone. Eu lembro que na época o livro queria já criar estudos estratégicos, né? Mas acabou prevalecendo estudos de defesa lá na famosa Fox, lá. Começou em pizza, né? Foi uma pizza lá que começou. E, enfim, fica o João Roberto como primeiro presidente, né? Você fica de vice-presidente já, certo? Não. Beleza? Não. Não. Não participou da primeira diretoria. É o seguinte. Como é que você acompanhou a criação da ABED? Eu acompanhei bem de perto, porque para a minha relação com o Manuel e com esse pessoal todo. Né? E o Manuel teve a sagacidade de estimular a partir da posição que ele tinha de vice-presidente do CNPq. Você manteve contato com ele da França até depois? Ah, sim. Nós nos conhecemos, sim. Sim. E o Manuel teve essa sagacidade porque lá do CNPq, ele via que quem não tinha instituição não tinha capacidade de obter recursos do CNPq. Não tinha representatividade. Então, o Manuel estimulou, o Manuel, na verdade, queria que eu fosse o primeiro presidente. E eu tenho uma posição. Eu acho que o pessoal aposentado não deve assumir esse tipo de posição proeminente assim. Eu aceitei depois a vice-presidência por outro sentido. Quem fala em nome de uma instituição tem que ter legitimidade de ir para os locais onde os professores e professoras estão carregando piano, orientando, correndo atrás de recursos, quebrando a cara, etc., e falar de igual para igual. Quem é aposentado não fala de igual para igual, ele fala de fora. Então, eu não concordei e eu não quis participar da diretoria. Mas, em termos de João Roberto, depois do Eurico, depois do Samuel, eu participei dessas conversas todas. Então, sem participar da direção da
da ABED, eu participei desse esforço. Eu tive a honra de ser o primeiro a fazer a conferência de um encontro, que foi a conferência inaugural em São Carlos. Né? Então, é isso. Eu participo desde o início da ABED e de 2 anos para cá na condição de vice-presidente. Retomando, aliás, só algumas coisas importantes que acabaram ficando de fora. Na relação com o núcleo de estudos estratégicos com outros centros de pesquisa, no Brasil, havia essa relação com o NUPRE, que era um núcleo coordenado pelo Guignon, e depois, posteriormente, com o núcleo de estudos estratégicos da Universidade Federal Fluminense. E no exterior, a relação institucional, quando houve a criação dentro da Universidade de Defesa Nacional, do centro de... Agora mudou o nome, né? Agora é Centro William Perry, mas era o CHDS, o Centro... Estudos Hemisféricos. Centro de Estudos Hemisféricos. O Núcleo de Estudos Estratégicos, houve um contato institucional. Sim. Entre o Núcleo de Estudos Estratégicos e esse núcleo que estava sendo criado dentro da Universidade de Defesa Nacional dos Estados Unidos, e depois você foi professor convidado. Foi. Como é que foi? Sim. É o seguinte, eu participei de um evento em Caracas sobre segurança regional e a Margaret Reis estava lá. Aí o Tibilete me apresentou e eu acho que ela já tinha levantado dados a meu respeito, porque ela me convidou de cara para ir para Washington. Isso foi em 2000, 2001. Então, eu a conheci por intermédio de Tibilete. E eu fui 2 vezes para lá. Uma vez eu fiquei 3 meses e outra vez eu fiquei algumas semanas. E o que eu acho interessante desse núcleo, desse centro lá, é a liberdade acadêmica. Eu já li aqui da imprensa brasileira dizendo que eles formam a cabeça de todo mundo e os brasileiros vão lá para cooperar, etc. É lógico que eles formam a cabeça de todo mundo. Toda instituição se destina a formar um tipo de gente. Agora, nós que estivemos lá tratando dos aspectos que a gente tratou, como por exemplo, eu fui lá, eu tratei sobre democracia e forças armadas, poder legislativo e forças armadas. Nunca fui... jamais mesmo, estimulado ou desestimulado a abordar alguma coisa ou não abordar outra. Eu me lembro até de uma coisa bem interessante. Um colega do Corpo Permanente fez uma palestra, ele tinha sido um diplomata, bem na época do auge da globalização triunfante, início do governo Bush, o segundo, e ele disse que as fronteiras nacionais é mais ou menos assim, é algo superado. O que importa mesmo, e olhando a definição de defesa dos Estados Unidos, os interesses são econômicos, militares e políticos. Implantar a democracia, isso. Os Estados Unidos podem operar sozinhos ou em conjunto para obter seus interesses com base na noção de fronteira. Eu dei uma aula na sequência e divergi do colega. Eu falei que nos Estados Unidos mesmo tem a noção de fronteira muito clara, até de uma cidade para outra. Uma polícia é de uma cidade, outra polícia é da outra cidade, de estado, que no Brasil a mesma coisa. Portanto, a noção de fronteira é uma noção muito importante, do ponto de vista geopolítico, geopolítica interna, política externa, etc. Eu não falei para combater o que o cara, mas isso era um argumento que eu tinha preparado. E eu soube depois que na reunião de avaliação os colegas disseram para o cara que ele tinha abordado de uma maneira equivocada e ele mesmo achou que sim. Então, por outro lado, essa instituição dá a oportunidade para a gente conhecer gente muito boa de todos os outros países.
Você teve essa oportunidade e é isso mesmo. E outra coisa, do ponto de vista metodológico de tratamento, de orçamento, de teoria de relações civil-militares, etc., tudo isso para nós foi muito bom. E por vezes, uma experiência que eu sei que colegas brasileiros tiveram, talvez se refira também a outros países, de profissionais militares irem para uma situação como essa e se sentirem meio obrigados a defender as posições do seu país. O que eu entendo, pode ocorrer até numa sala de aula aqui ou em qualquer outro lugar, mas isso absolutamente não leva problemas maiores para uma experiência como aquela. Eu penso que o Brasil devia ter um papel mais protagonista a esse respeito. Eu acho até que o Brasil devia, e perdeu essa oportunidade na época do Fernando Henrique, e o Lula encaminhou para outro sentido, mais internacionalista e regionalista, que seria do Brasil ter a capacidade de atrair mais, mediante bolsas, etc., para a formação desse pessoal. Então, hoje nós temos o que é ligado à área sul e o que é ligado a Washington, e esses não se comunicam bem. Mas a minha experiência lá foi extremamente positiva nesse sentido que eu estou falando. E o núcleo acabou mandando várias pessoas ligadas. Não sei se quando você foi, você ainda estava em torno de Campina, mas o Paulo foi, o Samuel foi. Eles não foram porque eram o Nesp inicialmente, eles foram porque eram ligados ao núcleo, se eu não me engano. Foi. Isso tem um pouco de história, o Celso pontuava relações pessoais, relações institucionais. Eu conheci o Viegas em 85, num evento no Peru. Era um evento sobre paz, segurança, etc., e ele foi pelo Itamaraty. E nós tínhamos muita coisa em comum, a relação dele com a França, a relação dele com o Rouquier, que foi meu orientador. Ficamos amigos dessa ocasião. E mantivemos algum contato, embora tênue. Eu não tenho, como cidadão, queria dizer a vocês, eu sou ligado ao PSDB. Hoje, muito menos, mas eu sou sócio fundador do PSDB. E eu fui a Brasília para uma pesquisa e procurei o Viegas, visitá-lo e desejar boa sorte. Foi isso. E aí ele disse que estava montando um grupo para analisar a política de defesa e apresentar sugestões, etc. E eu havia participado, no final do governo Fernando Henrique, de algo semelhante, na época do ministro Quintão. Que era um grupo de notáveis? Tinha um nome? Isso foi uma bobagem, né, da imprensa, porque simplesmente pegou gente da universidade, de lá, de cá e tal, isso foi dado o nome de notáveis, que é um pouco para desmoralizar a iniciativa. Mas eu sei que da nossa conversa, o Viegas me disse que gostaria de ter a minha colaboração. Eu falei, do jeito que você achar. Ele falou, estamos começando um grupo assim. E eu participei e gostei muitíssimo. Gostei muitíssimo. Foi uma experiência de debate muito aberto entre setores de governo e poucos setores de sociedade. Eu era da universidade, tinha o presidente da instituição, isso. E eu não me lembro quem mais, tinha um colega da Federal do Rio de Janeiro, mas eram sobretudo militares trabalhando sobre organização, secretaria, etc., dos diplomatas, porque era isso que ocorria. O chefe de gabinete era diplomata, os três que faziam as atas eram diplomatas e o Viegas era diplomata. Embaixador. Mas eu sei é que o resultado foi muito bom, até porque um outro que trabalhava lá, que depois chegou a ministro, eu não me lembro o nome dele, se mostrou muito competente para fazer esse meio de campo todo. Ele aparece como um dos organizadores dos livros.
E os livros, eu espero que eles tenham alguma circulação razoável, importante, porque eles são de muito boa qualidade. Por É exemplo, Almeida Pinto. isso. Por exemplo, teve uma mesa muito interessante sobre o que fazer Brasil e Argentina. O Almirante Flores tinha uma posição bem nacional, no sentido de que o Brasil tinha que ter a sua política de defesa bastante clara com relação à Argentina e tudo mais. E o Hélio Jaguaribe tinha uma posição diferente, dizendo que o Brasil tinha que pagar qual fosse o preço para ter a Argentina junto. E ambos com argumentos muito sólidos, numa mesma mesa, de uma maneira respeitosa. Isso está nos livros. Então, isso traduz as opções de debate. Eu só queria dizer uma que me envolveu. Estava lá representando o Ministério da Fazenda um cara do segundo nível. Ele devia ser um dos secretários nacionais. Né? É um ministro, tem a coordenação máxima e tem. E o debate era, já naquela época, sobre a participação das Forças Armadas na segurança pública. E eu me lembro que o general Rui Monarca foi bastante reticente. Ele tinha uma preocupação muito grande de que esse envolvimento pudesse levar a deturpações importantes nas funções militares. E ele foi bastante cauteloso na apresentação que fez. E esse rapaz, do Ministério da Fazenda, disse o seguinte: haverá dinheiro quando o Exército resolver atuar com a segurança pública. E eu disse para ele que o presidente Lula podia falar aquilo, não ele. Ele não tinha autoridade, não tinha legitimidade, porque tem o dinheiro, dizer o segundo nível do Ministério da Fazenda o que as Forças Armadas têm que fazer. Mas isso foi num ambiente propício para esse tipo de debate. E eu achei que foi muito bom, foi das melhores coisas que o Viegas fez. E sugiro até uma coisa: os discursos que o Viegas produziu ao longo da sua função ministerial são de tão boa qualidade que valeria a pena colocar uma iniciação científica buscando temas importantes ali. Muito, muito bom. Ele fez um aqui na Universidade Federal do Rio de Janeiro sobre defesa nacional e direitos humanos da melhor. Ele tinha uma equipe muito boa com ele. Tá? Seguramente ele dava a linha e o pessoal respondia. Então, foi isso. Foi um bom momento da gestão Viegas. Só uma dúvida, a gestão do Quintão, essa comissão de notáveis que foi apelidada, o que que O que consistiu? aconteceu foi o seguinte. Eu perguntei para o Quintão, falei: Vinícius, mas vocês estão com o negócio, com o relatório pronto, o documento pronto e não divulgam? O que ocorreu foi ele disse, que foi o 11 de setembro. Porque a gestão do Lula começou em 2003. Ele diz: 11 de setembro mudou tudo, então o pessoal, no meu modo de ver, inadvertidamente, pegou tudo aquilo que tinha sido feito e guardou. Isso não tem o menor sentido. Teria sido preferível chegar: olha, nós chegamos aqui, o país mudou, mas veja, quando nós trabalhamos. Foi uma justificativa muito frágil, no meu modo de ver, mas eu não conheço outra. Pode ser até que tenha sido isso mesmo. Imenso. Imenso. Mas isso não se traduz no relacionamento com o Ministério da Defesa.
É porque não depende só do lado de cá, né? Depende também do lado de lá, isso é, do outro lado do balcão do ministério. E eu não sei explicar. Talvez pessoas que estejam lá dentro, como é o caso do Ramalho, tenham hipóteses para dizer por que as coisas não andam tão bem como poderiam. Eu não saberia dizer. Eu sei. Do ponto de vista da relação com a imprensa também, porque nos anos 90, você mesmo disse que quando voltou para o Brasil, muito jovem, foi alçada essa condição de um analista, especialista de Forças Armadas, sobre Forças Armadas. E hoje em dia a comunidade é muito menos ouvida. A isso corresponde uma ampliação na imprensa de pessoas que se dedicam à temática militar. Então, hoje existe um número muito importante de jornalistas que se especializaram. Por exemplo, tem um autor chamado Leonêncio Nossa, do Estadão, que tem um trabalho maravilhoso sobre o Araguaia. Ele escreve semanalmente sobre temáticas ligadas às Forças Armadas. Então, eu diria que a imprensa precisa menos de quem está na universidade hoje do que na nossa época. E aí se explica um pouco, né? Se não há novidade maior na universidade sobre o tema, por que que a imprensa vai procurar? Houve um momento que sim, mas mesmo depois que passou esse momento, que eu acho que foi a Constituinte. Até a Constituinte havia esse incômodo. Tanto é que o ministro do Exército, que achava que falava em nome dos demais ministros, mas eu conheci gente que dizia, ele fala em nome dele, não no nosso, dizia que ele era o mantenedor, o garantidor da transição. Isso que eu chamo de uma tutela militar. Até aí havia ainda um receio. Caso o Ministério da Defesa seja aprovado, caso o parlamentarismo, caso... Aí, mas depois, de lá para cá, eu acho que mesmo na crise do Collor, os ministros militares foram de um comportamento exemplar. Eu conheço um ministro que vocês conhecem que se recusou a fazer pressão militar. Almirante Flores. Foi instigado por área política. Quem resolve é o Congresso. Essa é essa. Dando lição de democracia. Quem resolve é o Congresso. Hoje, quando conversam com a gente, pelo menos no meu caso, de duas uma, ou me perguntam sobre coisas com as quais eu não trabalho, eu digo não trabalho, não quero saber, armamento. Eu decidi em algum momento na vida, eu não quero saber de armamento. Armamento é importante para o país, para as Forças Armadas, para mim não, eu não vou me dedicar a isso. E agora, tanto sobre a Comissão da Verdade, que eu acho que poderia ser examinado sobre a ótica da autonomia militar. A gente falou nada sobre isso. Eu vou chegar em casa e vou estudar um pouquinho, escrever um pouco a resistência da direção militar a abrir os arquivos, que provavelmente existem. É um exemplo destacado da autonomia militar sob democracia. Por que que não abrem? Vai ter que esperar outros coronéis amanhã abrir a boca e contar essas coisas todas. Eu acho que se a Comissão da Verdade estivesse nesse momento obedecendo a lei que a criou, 12.528, que abria a possibilidade de investigação de toda a violência política e não apenas cometida pelo Estado, talvez fosse mais razoável um diálogo com as Forças Armadas no sentido de abrir os arquivos. Mas agora eu acho que a Comissão e as Forças Armadas podem ter caído numa cilada.
que é o ministro da Defesa, se comprometeu que as Forças Armadas vão explicar a existência e atuação de centros clandestinos, que são 7, mas que na verdade são muito mais. Talvez chegue a uns 20 ou 30. E se as Forças Armadas disserem assim, olha, nós examinamos, não tem nada. Entregaram. Vai ser uma coisa desmoralizadora para todo lado. Para a comissão, para as Forças Armadas. Uma pena. E não tem uma presidente da República, como não teve um presidente que foi o Fernando Henrique, quando não teve Lula, que diga para os caras, abram. Cai na linha burocrática e chega, não tem. Já foi aniquilado tudo. Quando? Quem assinou? Não sabemos, mas foi. Numa ocasião em que as Forças Armadas disseram que não tem mais arquivos, na base aérea de Salvador, foram achados documentos desse tipo jogados do lado da pista. Nossa geração. Lá nos anos 70, está fazendo as primeiras teses sobre ciência política, sobre sociologia, ciência política, sobre instituição militar. É um trabalho mais extenso. O Zé Murilo tem um artigo, né, que é muito importante, bom, essa tese foi sobre outro tema. E que depois, na época da transição e pós, né, já estão muito envolvidos, caminhos diferentes, na criação dessas instituições, tipo no curso dos ABES, dos ABES, de NET e o Manuel no CNPq, né, tentando fortalecer a área e também, de alguma forma, interlocutores entre o meio acadêmico e as Forças Armadas. E para dentro de uma parte do meio acadêmico, continua, apesar da expansão, me parece, né, sobre militares, ainda muito restrito quando se olha a área acadêmica expandiu-se muito. Então, a área de estudos militares expandiu-se, mas eu não sei se na mesma proporção da expansão da pós-graduação e das pesquisas. Basta ver, enfim, as reuniões das áreas de ciências sociais e história, acho que ainda é um tema da minha. O que você nos citou três, o Manuel, o Eurico e a mim mesmo. Infelizmente, falta o René, não é? É porque você citou as pessoas em atividade, né? E o René, infelizmente, faleceu, mas fica aqui a memória e a homenagem, porque o René foi um grande... O René tinha uma capacidade de trabalho analítica e provido do domínio de muitas línguas, etc., né? Que foi muito importante. Mas todos nós tivemos uma coisa interessante. Nós fomos militantes. No sentido de atuar como pesquisadores e como cidadãos, num momento em que o país estava reorganizando as suas instituições, um pouco antes e bastante depois, nós nos envolvemos por teses e por iniciativas nas quais a gente acreditava, não é? Como, por exemplo, o Ministério da Defesa. Só comentar uma coisa com vocês a título de brincadeira. Teve uma época que eu colaborei, acho que durante uns 2 anos, com o Correio Brasiliense. E nessa oportunidade eu escrevi alguns artigos sobre o Ministério da Defesa. Uma vez eu fui ao Ministério da Defesa e tinha um artigo meu lá, colocado num placar. E ao mesmo tempo, um almirante uma vez disse para mim que isso daí era bobagem. Um oficial da FAB me respondeu por e-mail um artigo, já que aparecia o meu e-mail, dizendo que como o Brasil vai abrir as suas forças armadas, as suas unidades, sua distribuição, que isso não se faz no mundo de jeito nenhum. E um almirante me disse que isso é coisa de país pequeno. Livro de defesa nacional é coisa de país pequeno. Eu falei, almirante, vai devagar. Rússia, Estados Unidos, China... os países europeus, etc. Então, havia uma má interpretação sobre o que seria um livro que é um atestado de boa iniciativa e de confiança. Eu acho, tendo lido o livro de defesa e tendo participado nessa década toda
como um dos proponentes disso, eu fico muito feliz, porque é um livro muito bom e, do ponto de vista metodológico, me identifico completamente. É formado por uma parte formal e política da maior importância, presidente, ministro, depois abre o país, as instituições, os cursos, a formação, a educação. Eu só lamento é que provavelmente ele é pouco lido. O reflexo do livro na imprensa é quase desconhecido. Eu acho que eu não li nada. Acho que é uma das coisas que eu preciso fazer agora e me dedicar um pouco a escrever. Eu escrevi quando saiu a política estratégica, né? Saiu no, na revista política do embaixador Rubens Barbosa. Ah, Interesse Nacional. Isso. Acho que eu estou precisando fazer isso, que é um reconhecimento de que, de fato, uma coisa muito importante, o livro de defesa. Muito bem. Então, muito obrigado, Eliasa, pela entrevista. Foi excelente.